muita mordomia. O campo tinha sim, vivia, mas tudo ele perdeu. Quando a dona morreu, sem rumo ele ficou. Puccini desandou, ao fundo ele chegou, mas um dono ele achou. Agora tem uma família, é pobre, mas feliz, é da alta, mas vive em baixa. Puccini. Brigando por um osso. Puccini, vem cá, garoto. Vem com o papai. Você me deu um baita susto. Olha, eu trouxe isso aqui pra você. O seu primeiro osso bovino do desejo. Este será o nosso segredinho. O que será que o Walter está tramando? Aposto que está corrompendo o Puccini. Que nojento! O que poderia fazê-lo pensar que eu gostaria dessa oferta sem graça? Diz a lenda que aqueles que fizerem um pedido e depois dividirem o osso bovino em dois, aquele que ficar com o pedaço maior terá o seu desejo realizado. Coloque o seu pedaço na boca. Eu me recuso a colocar esse pedaço de osso na minha boca. O que pensa que eu sou? Algum tipo de animal? Não esqueça de fazer o pedido, hein? Gostaria que você tivesse um grama de virtude social. Nunca experimentei tal sabor de carne antes em minha vida. É meu! Você trouxe pra mim! Isso mesmo, garoto. Lute por ele. E não esqueça de fazer o pedido. Isso, garoto, vai pegar. Forçada a pegar esse osso. Eu não posso evitar. Eu estou precisando de mágica de osso. Puccini, por que você está atacando o papai, hein? Atacando? Eu estava mesmo atacando? Que delicadeza minha. Onde está minha dignidade? Onde está meu autocontrole? Onde está meu osso? Eu quero meu osso. O seu pescoço tá bem esquisito. Como você fez isso? Ele engoliu meu osso bovino gigante da sorte. É assim que o ladrão faz. Primeiro ele insulta, depois ele provoca e depois ele rouba. Eu não consigo te ouvir, papai. Essa coisa na sua garganta não tá deixando eu te entender direito. Você quer que eu pule no seu estômago? Tá legal! Deixa que isso eu resolvo. Vou dar um grande abraço de urso nele e tirar essa coisa da garganta dele. Agora você tem a minha propriedade. Talvez eu possa persuadi-lo a devolver meu osso.
Essas coisas acontecem. Possa ser devolvido à criatura que o ofereceu pelo prazer daqueles que não irei mencionar. Que o seu sacrifício purifique a todos nós e nos ajude a levar uma vida mais pura e limpa na Terra. Puccini, pode soltar o osso. Ah, sim, mas é tão gostoso. Eu não consigo parar de morder. Sim. Largue esse osso agora mesmo. Vale a pena morrer, principalmente quando se é amado. Invasores Noturnos. Aquecidas durante todo o inverno. O Oeste está mais uma vez a salvo. É, este é o fim de outra aventura com Rio Billy Bob e o seu cão velho, Artemisia. Ah, puxa, o Rio Billy Bob é muito legal. Eu quero viver ao ar livre como ele. Bom, Billy, eu tenho bastante experiência em viver ao ar livre e eu vou dizer uma coisa. É a partir daí que os garotos viram homens. Quero acampar agora mesmo. Ei, que ótima ideia, filho. Eu vou montar a barraca no quintal. Ah, oh, puxa. Walter, eu não sei se o Billy tem idade pra ficar acampando lá fora sozinho. Você se preocupa demais. O Billy não é mais um bebê. Ele já é quase um homem. Além do mais, querida, ele não vai estar sozinho lá. O Puccini vai estar com ele. Me perdoe, Walter, mas isso não é possível, porque eu necessito de certos confortos que só estão disponíveis. Eu já tô pronto, pai. Ótimo, filho. Ei, pai, eu vou preparar uma fogueira, tá legal? Filho, eu acho que você ainda não tem idade pra mexer com fogo. Use isto aqui, uma das melhores lanternas da praça. Ah, veja só, querido. Trouxe um pouco de carne de soja pra você. Que beleza, hein, filho? Uma refeição de homem. Bom, Billy, é isso. Você está ajeitado aqui fora, então eu vou lá dentro pra poder jantar. Onde está o Puccini? Ah, toma, menino. Quem sabe se você
ele tivesse os modos do Rio Billy Bob, eu pudesse ter um jantar só meu. E aí, o conselheiro do acampamento decidiu ir sozinho, apesar de todo mundo implorar pra ele não ir. Ele entrou na floresta, procurando a namorada desaparecida. Talvez ele estivesse procurando o que comer. O conselheiro logo se perdeu na floresta. E depois, de repente... ele ouviu um grito ao longe. Parecia que era a namorada dele. Ele seguiu na direção do grito, mas então... um outro som. Um som estranho, horrível, murmurando bem atrás dele. Uma coisa fria e viscosa pinga em seu pescoço. Ele vira e ali, oh não, é o fantasma do Buraco de Pinho. Um dos espíritos mais malignos da floresta. Coberto de galhos e folhas, presas grandes, garras afiadas. Oh, não! O conselheiro do acampamento está ferrado. Você sabia, Putini, que essa é uma história verdadeira e que aconteceu não muito longe daqui? Sabe... até o nosso quintal pode estar assombrado. Isso é ridículo! Suas declarações são totalmente infundadas. Ei, ei, que barulho é esse? Ai, são os espíritos da floresta, Putini. É o nosso fim, amigão. Eles estão se aproximando de nós, Putini. Você tem que ir lá fora ver quem é. O quê? Ir lá fora? Você não está falando sério? Não! Parece que temos um parceiro no crime. Muito bem, Putini. Você vai nos ajudar com a operação Liberdade aos Legumes. Ai, eu não tenho escolha. Eu vou ter que correr pra dentro de casa. Ai, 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 ai. O que foi, Billy? Ai, papai, eu tô com muito medo. Tem fantasmas aqui fora e também... Não seja ridículo, meu filho. Não tem nenhum fantasma lá fora. Walter. Escuta, filho, eu tenho que ir. Você volte lá pra fora porque você vive ao ar livre. Então seja um homem. Pai, o que que eu faço? Olha, pergunte-se o que o Rio Bob faria. Eu digo o que ele faria. Ele faria... Eu tenho que ir. Oh, não. Cara, o que que a gente ia fazer sem a horta de legumes orgânicos da senhora White? E veja só esta bela cueca que eu encontrei no lixo. Eu não acredito que aquele panaca do Walter White jogou isso fora. Ah! O meu quintal! Ai, pai, finalmente você está aqui. Essa noite foi horrível. Esses fantasmas, eles quase... Billy, eu não quero mais ouvir suas desculpas. Não tem desculpa pra isso. Pode limpar essa bagunça. E quando eu voltar, eu quero este quintal tão limpo quanto antes. Hehehe
O Cão Voador. Mãe, pai, alguém, por favor, me ajuda! Você está bem, Billy? O que foi, filho? É que eu tive um dia terrível. Ai, eu não posso mais voltar pra escola. Ei, tenha calma, filho. Você está tremendo. Pare com isso, Billy. Eu também me senti assim quando tinha sua idade. Não é fácil ser um desajeitado, um rejeitado. A única criança que joga tetherball sozinha. Ah, a escola pode ser tão estressante. Parece com trabalho pra criança, só que com tetherballs maiores. Eu sei, eu sei. Querido, não há nada que não possa contar pra gente. Desceu tão rápido. A professora estava perguntando o que a gente ia fazer pra feira de ciências. Daí eu fiquei nervoso e disse que ia fazer um cachorro voador. Daí todas as crianças começaram a rir na minha cara. Tudo bem, tá tudo bem. Não se preocupe, querido. Aqui ninguém vai rir de você. Eu não vejo a menor graça. O primeiro cachorro a conquistar a gravidade será um grande herói. Imagine só a publicidade. O cão é voador. Essa é a coisa mais ridícula que eu já ouvi. Você vai ser motivo de piada de toda a vizinhança. O nome da família vai ser pra sempre manchado. Pra sempre manchado? Vamos parar com isso. Olha, eu vou ajudar você. Nós vamos fazer um cão voar. Ah, toca aqui. Filho, este vai ser um esforço nobre para o bem da humanidade. Vamos entrar para a história. Nossa, eu odeio história. Filho, assim não vai dar. Você precisa de mais velocidade se quiser que esse cão levante voo. Velocidade? É disso que eu preciso. Ora, é o seu projeto de ciências. Se eu dirigisse, seria uma enganação. Será que o Santos Dumont começou assim? Pisa fundo, filho. Fosse um gênio, eu diria que essa coisa nunca iria funcionar. Mas com certeza agora ele vai voar. Que legal! Voar de balão fora da temporada. É, conseguimos, filho! Isso que eu chamo de tecnologia. Agora eu entendo por que os bilionários dão a volta ao mundo em balões. As pessoas ficam tão pequenininhas. Cara, é o primeiro dia da temporada de caça ao pato e já estamos prontos. Olha, ali tem um. Devíamos ter feito assim há muito tempo. Eu acho que alguém já fez.
Ah, mas será que esse alguém anexou um motor a jato ao projeto? Da Vinci foi muito inteligente, mas é preciso um gênio de verdade pra pensar em colocar um motor a jato em uma coisa dessas. Pai! Você é o cara mais esperto do quarteirão! Com esse modelo a jato, não tem como dar errado! Billy, é melhor chamar todo mundo. Estamos prestes a entrar pra história. Senhoras e senhores, eu lhes apresento o Cão Voador! Silêncio, por favor. O discurso não acabou. Este dia vai viver na infância. Não, filho, é já você fala assim. Não, você é desse jeito. Eu quis dizer na enfermaria. Finalmente eu mostrarei a todos que tenho o que é preciso. Saiu do chão. Eu sou um fracassado. Então, talvez cães voadores não sejam o seu forte. Que tal um projeto diferente? Puccini! Vamos lá, garoto. É tudo em nome da ciência. Chegaram ao cúmulo do desespero? Todo mundo sabe que só peixe nada!